Quem se? Não! O que houve? Tive um sonho horrível. Tá tudo bem. Cadê os outros? Estão jogando. Viciados. Oi. O que você está fazendo aqui? Atacar você. Vou dar uma de doido pra ele ficar sem entender nada. Que isso? E o Akikaze não parece ser um doido. Sonhou com isso, né? A partir de agora, eu sou o seu pior pesadelo. Você não sabe o quão tamanha é a minha revolta. Chega! Vocês só pensam em brigar. Acontece que ele me enche de fúria. Ai ai, conversa fiada. Chega de enrolo. Watashi no hannan wo sendou shinai de kudasai. Nunca subestime um Tsujimura. Saia daqui! Senshi-san, você deve parar com esse negócio de revolta. Eu sei. Vá descansar. Minha irmã tem razão, mas eu não consigo me controlar. Já sei. E o Akikaze não é flor que se cheire.